Jyuratodusじゃない。あいつがボルボロスを。 Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Hunter X e sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa linda saga de Monster Hunter World. E no episódio de hoje nós vamos lá resgatar o cientista aqui do centro de botanologia, né? Que é o carinha aqui que vai cuidar da nossa farm aqui, de plantar, né? Fertilizar, etc. É um cara muito importante pro game, então tem que salvar ele, né, velho? Aqui no comecinho nós temos que salvar ele. Vai ser um negócio sinistro, então vamos lá. Vamos aqui pegar a missão aqui. Mas antes, preciso pegar buff, né? Vocês podem perceber aí que eu tô de arco. Nós vamos jogar de arco hoje. Tô aí com um arco escaldante. O arquinho do Anjenefe, né? Então vai ser bem legal pra essa batalha. Lembrando que o Jyuratodus aí é um monstro diferenciado, que vamos tá caçando aí nessa quest. Ele tem mais HP que os demais aí que a gente já encarou. E eu vou jogar sem um gato também, vou jogar sem um gatinho, porque eu não quero receber vida dele. Não quero receber. Então, eu vou estar aqui jogando com arco, algumas partes aí, 3 partes aqui do Anjenefe, né? Pra estar ativando aqui a skill, poder de Anjenefe. Reduz temporariamente o consumo de vigor quando o nível da vida está em 40% ou menos. É uma habilidade muito boa pra estar jogando de boa. Também tô com surto de vigor aqui, que acelera a regeneração do vigor, então é ótimo pra gente que vai jogar de boa. E vamos que vamos. Falar aqui com a nossa querida assistente. Ei, camarada, tudo bem aí? Tudo tranquilo, minha linda? Pega aí a quest pra gente picar o cacete nesse bicho aí. Desceu sombras sinistras no pântano. É isso aí, vamos lá. O negócio vai ser da hora. Partiu. Meu nome é Guys e eu tô vazando. Vamos lá. Vai ser da hora, cara. Essa quest aqui vai pegar fogo. Já vou começar dando uma dica aí. Ih, já tá anoitecendo. Fim da tardezinha, hein, galera. Fim da tardezinha. Ó, comecem mudando aqui pra base daqui da área 11. Pra não ficar perdendo tempo aí pegando vestígio aí do cientista, nem nada do tipo. Vamos logo pro que interessa aqui, ó. Vocês vêm aqui logo. Eu vou comer uma carninha aqui. O negócio ficar bem louco. Ele fica ali na área 10, né? O bichão tá ali na área 10 e a cutscene também. Vale lembrar isso. Vai anoitecer aqui o bagulho, hein, velho? Eita, o bagulho vai ficar meio doido aqui, hein? Aê. Antes de eu ir pro local, que é ali na área 10, ali, ó. Eu vou tá vindo aqui pegar umas cápsulas de poça. Eu vou explicar no fotinha na tela o do porquê eu tá pegando essa cápsula de poça. Cápsula de água, enfim. Vamos pegar aqui. Ela fica aqui, ó. Certo? Vamos pegar aqui, colocar na tiradeira e bora partir. Agora sim, é hora da verdade. E olha só esses espinhos lascados aí. Esses espinhos aí, veteranos já sabem de quem é, né? Então não preciso nem falar. Ó, oh, coitado. É o cientista? Ele está sentado do lado de quê? Parece um Barroff. É um Barroff morto, cheio de espinho aí. O que tá acontecendo, meu cara? Você tá bem? O que tá acontecendo? Meu Deus do céu, o bicho tá morto, cara. Foi quem que matou ele, então, se não for o Jyuratodus, cara? Eita! Fica aí, cientista. Fica aí tranquilo que eu vou cuidar disso, velho. E aí, qual foi, Jyuratodus? Tá assustando os outros aí, velho? Ih, rapaz, olha ele lá, hein? Opa! Ó, um insetinho. Homem-Aranha. Bora, vamos que vamos. Resolver esse negócio aí, quero pancadaria, hein. Não quero conversar, eu quero pancadaria. Fotinha na tela. O nome dele é Jyuratodus. O nome dele em japonês é Jyuratodus. Ele foi introduzido na 5ª geração, aqui no Monster Hunter World. A espécie dele é Psyne Wyvern. E fala sério, ele lembra bastante o Lavasioth, né? É o Lavasioth de lama, igualzinho, mano, lembra muito ele. O elemento dele é água. A doença que ele transmite pra gente por conta da água é o Water Blight. A cura pro Water Blight é no Berry. Ele também transmite aí Muddy, que é uma doença muito chata, que é a lama. A lama deixa nosso personagem lento e você é obrigado a gastar estamina pra sair dela, né? Fora que seu personagem fica lentão ali e você toma golpe, é perigoso. Eu detesto Muddy, cara. A habitação do Jyuratodus é na White Spire Waste, famosa Ermo Selva Agulha. Deserto lá, ferrado, cheio de pântano, lama, aquele deserto da Deep Web lá. O ponto fraco do Jyuratodus é na cabeça e na cauda. Recomendo tá batendo ali na cabeça, é um ponto bem fraco mesmo, ele sente muito. Se você bater ali, normalmente ele vai cair, aí você desce o cacete nele. Mas vale lembrar que ele se movimenta muito na batalha. Se movimenta muito, seu personagem fica ali na água, né? E você acaba tendo uma movimentação mais lenta. Ele é sempre mais rápido do que você por conta da nadadeira, né? Obviamente, ele é um Psyne Wyvern, ele usa a água como vantagem. Então você fica um pouco lento ali, mas se você acertar na cabeça dele, ele vai estar caindo provavelmente. Ele é fraco a trovão. E quando ele está coberto de lama, ele é fraco a água, somente isso. Vocês estão vendo ali que ele é fraco a fogo, ice, dragão, uma estrela, mas pouco importa. O essencial ali é o trovão e a água. Quando ele estiver coberto de lama e você acertar ele com um tiro de água ou algum elemento de água, você vai lavar essa lama e ele vai ficar com a pele ali à mostra. Aí você vai utilizar o Thunder, já que a pele dele é fraca a Thunder. Entenderam? Você também pode usar o musgo de água, né, que é aquela cápsula de poça que você põe na atiradeira e você atira, né, umas bolas de água ali que você pode estar usando para lavar a pele dele. Então, vale muito a pena vocês estarem fazendo isso também. Sobre efeitos aí, você pode estar usando o Stun como vantagem, ele sente muito Stun, Paralysis e Poison, tá? Você pode estar aplicando isso aí no Jyuratodus e é muito essencial. Ok, esse é o Jyuratodus, espero que vocês tenham gostado do monstro e agora vamos pra nossa batalha que o negócio vai ser da hora. Satisfação, Jyuratodus, seja bem-vindo aí, espero que seja um EP interessante. Primeira coisa, cara, como eu falei lá no fotinha na tela, quando ele estiver coberto de lama, é pra você tacar a cápsula nele e lavar ele, ó. Ó, aí ó, já lavei ele, ó, você vai lavando ele todinho aí, ó, lavar a cauda dele e desce o cacete nele. Bom, vou colocar um Power Coat aqui. O negócio é doido. E eu vou ficar só em cima dessa ilha aqui de terra aqui, ó. Porque se eu for pra água eu vou ficar lento, né? Então vamos carregar aqui, ó. Toma, rapaz. E ele vai sentir, hein? Bem na cara dele, ó. Eita, sentiu. Vou carregar uma. Oh. Eita, beleza. Ah, essa lama é chata demais. Não sei se eu vou conseguir ativar a skill do Anjenefe. Acho que não, hein? Ah, ele vai ficar se enrolando aí, ó. Vou prender ele aqui com a prendedora, hein? Vou de novo. Vai ficar aí com esses negócios, cara? Opa, tomar cuidado com esse golpe aí, ó. E já anoiteceu, tá? Eita, já anoiteceu. Cara, que jogo detalhado, cara. Jogo detalhado. Nossa, tomei. Já minha estamina já acabou, cara. Minha estamina já acabou. Nossa senhora. Esse golpe é perigoso. Toma na cabeça, cara. Tentar atirar na cabeça dele aqui. Peguei o Water Blight, hein? Ferrou. Vamos tomar aqui o Nula Fruta no Berry. Eita, caí aqui na poça de lama. Meu Deus do céu. Sai desse treco aqui. Perigoso. O cara tá de noite aqui o negócio, velho. Ah, ele sentiu, hein? Vou pegar aqui, ó. Toma. Beleza, pegou certinho. Beleza, perfeito, cara. Que legal. Ó, tô com outra arma aqui, ó, Jyuratodus. Pra você se lascar aqui, eu tô com a cápsula de lampejo. Olha que legal. Deixar você um pouco stunado aí, pelo menos umas duas vezes aí. Vem. Pegou, beleza. Bora, Hunter X. Vamos bagaçar. Agora ele vai sentir, hein? Toma, rapaz. Usar a prendedora só de leves aqui. Toma. Isso aí. O que você tá gritando? Subi nas costas dele aqui. Opa! Se segura, peão. Ele tira muita estamina, cara. Ele se balança demais. Para de se mexer. Deixa eu montar em cima. Pode ficar de boa que eu vou descer o carregado em você, hein, Jyuratodus. Insistente. Aí, dominei. Dominou, já era. Toma, bem no meio da cara. Beleza, galera. A skill da Anjenefe vai ativar daqui a pouco, hein? Nossa senhora, cara, que tiro. Não, não vai não. Toma. Ah, acabou a estamina, que triste. Vou esperar carregar. Ô, oh, poça de lama do caramba, irritante. Não, não vai correr não, amigo. Não vai, porque eu não vou deixar. Eu gosto de uma bela batalha. Toma. Nossa senhora. Nossa senhora, lama. Essa lama é muito chata, cara. Eita, coitado, acabou. Ah, velho. Cara, é da hora. A boa é muito louca, mano. Jogar de boa é da hora. Você conseguiu, mas eu não consigo imaginar esses espinhos. Alguma coisa que ela falou assim relacionada aos espinhos, né? Logo mais vocês vão saber. E esse é o Jyuratodus, galera. É um monstrinho que irrita bastante por conta da lama. Ele é o rival aí. Ele compete muito com o Baroth. É que eu não deixei, né? Ele ia vir aqui pra área... Ele ia vir aqui pra área 9 brigar com o Baroth, mas eu não quis deixar, né? E o Baroth dá um dano do caramba nele, dá 200 e pouco de dano. Vale a pena deixar, mas... Taquei ali umas cápsulas de lampejo nele ali pra ele se lascar. É isso aí, cara. Missão cumprida aí. Mais uma pra nós, hein? Agora conseguimos aí resgatar o nosso cientista. Agora tá de boa. Jogaço, jogaço. É o Tarzan, tô falando, meu personagem é o Tarzan, velho. Massa, muito massa, muito massa. E olha só que imagem linda de fundo. Escamas de Jyuratodus. Casco de Jyuratodus. Como ele é um monstro de água, a gente conseguiu aí água sec, water secs. Que é a glândula de água. Costumo falar water sec. Osso de monstro médio. Beleza. Médio monster bone. Ótimo. Item simples aqui no momento. Não deu pra ativar a skill lá do set, a skill do Anjenefe, mas foi legal. Mas mesmo assim foi uma caçada bonita. Graças aos esforços. Aproximem-se todos, estamos prontos para começar. Graças a você, fizemos grandes progressos rumo a compreender os rastros que apareceram pelo continente. Nossos pesquisadores fizeram algumas projeções, e agora sabemos onde o Zora Magdaros irá em seguida. Ele está indo para o Grande Desfiladeiro. O Grande Desfiladeiro. O Vale Enorme, além de Selva Agulha? Correto! Então eu tenho uma proposta para todos vocês. Sugiro tentarmos capturar o Zora Magdaros quando ele chegar. Hã? Você enlouqueceu? Capturá-lo? Ouça minha ideia. O desfiladeiro é o terreno perfeito para isso. Não vamos ter uma chance melhor do que esta. É, estou gostando disso. Se não aproveitarmos essa chance, pode levar uma década até que tenhamos outra. Talvez mais tempo. Mas isso é, se eu dissesse que não, isso impediria você? Vamos dar uma chance. Com a quinta nos apoiando, nossas chances são melhores que nunca. Então está decidido. Antes de mandarmos os caçadores para a captura, temos que garantir Astera. O Anjenefe está ativo na área. Não se brinca com esse tipo de monstro. Precisaremos de um plano. Você tem razão. Caçadores, aí está seu próximo serviço. Dê um jeito nesse Anjenefe. Mas tomem cuidado, o Anjenefe é um monstro medonho. Um erro e você já era. Comandante, se me permite, acho que eu tive uma ótima ideia. Eu preciso da sua ajuda. Apareça mais tarde se possível. Outra coisa, aquele relatório preocupante que recebemos, você acha que poderia... Certo. Todos dispensados. Vocês viram, né, galera? O negócio aí foi louco, o papo foi doido. E agora a nossa próxima missão é um Anjenefe, né? Mas eu acho que a gente vai liberar outra missão aí, que é do... que é desse cara aqui do chefe da botânica. E a gente conseguiu, ó. Chefe de botânica. Minha nossa, Anjenefe é um monstro perverso. É melhor você se preparar bastante. Agora vamos ao que interessa. Eu chamei você aqui porque estamos com um pequeno problema na botanologia. E precisamos de suas habilidades para resolvê-lo. Sabe, estamos tentando desenvolver ferramentas. Uma especial para caçadores, para ser mais preciso. Algo para padronizarmos. Mais um Tobi-Kadachi, tá vendo? O Tobi-Kadachi na floresta está atrapalhando nossas tentativas de coletar os materiais necessários. Dê um jeito nele, por favor. Aqui, pegue isto. É a primeira ferramenta que conseguimos completar. Espero que seja útil. Há mais de onde esta veio. Mas só se você resolver nosso probleminha. Obrigado e boa sorte. Manto de camuflagem. Muito importante isso daqui pra gente se camuflar aí, ó. Aí explica, né? Tutorial aqui, tudo certinho, muito bom. Mas vamos sair aqui. E o nosso próximo monstro vai ser o Tobi-Kadachi. Depois do Tobi-Kadachi eu vou caçar o Anjenefe. Tudo bem? Então é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o seu gostei aí. Comente o que você achou do mesmo. Se eu esqueci de algum detalhe, comente também. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal pra estar recebendo mais conteúdo de Monster Hunter em geral, beleza? Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos vocês e até a próxima! Falou! Shenderman, eu prometo que no próximo vídeo você vai estar, viu? Foi mal aí, cara. Desculpa aí, mano. Não importa qual seja, não caio em mandamentos. Qual é o problema? Não consegue acreditar. Você se ajoelhou porque eu fiz se ajoelhar. Me movo livremente, dentre todos me destaco. Não tem por que ter ódio de um ser muito mais fraco. 15 milhões de graus.